Qual é melhor, CSGO ou Valorant? Nossa, velho. Bom, são, né, jogos de não FPS, tendo, não são de tendo tiro. Jogado nenhum. Não, já joguei Valorant. Qual é melhor, então? Então, que o CSGO, ele traz todo esse saudosismo. É o CS Freemium. É, mas o Valorant, ele é mais. O Valorant, ele é mais. Mas lúdico. Você entende isso? Não. Tem umas magias mais loucas, umas coisas assim. Você CSGO. concorda, Tejada? O Tejada é um jogador do Vavá. Eu diria que CSGO é mais icônico do que o Vavá. É o que eu Mas acho que falei, ele é mas acho o Vavá mais divertido que o CSGO. mais. É bem isso aí mesmo, porque o CSGO é essa coisa, ele tem essa coisa do saudosismo, ele é icônico, ele é O CS, né? CSGO hoje é skin. É ficar comprando skin pras armas, não sei o quê. O Fran falou que ele abriu umas caixas de loot dele lá que tava parado e achou uns itens que valia 100 dólares. E vendeu na loja do skin. Falei, que isso, cara? É isso que virou o CS? Na minha época era Lan House, era 1.5. Tinha acabado de atualizar do Olha 1.4. lá, o povo tá falando lá, CSGO rainha, Valorant nadinha. Aí tinha aquela atualização do 1.6 que tinha o escudo que deu umas treta, lembra? Nossa, a maior polêmica aquela atualização.